Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer aqui uma receitinha maravilhosa para vocês de um brigadeiro gourmet, pessoal, que é um sucesso mesmo. Eu vim trazer para vocês aqui a receitinha desse brigadeiro gourmet Romeu e Julieta, gente. Só façam aí que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Maravilhoso, um brigadeiro, né? Com a massa ali super fácil, que vai 3, 4 ingredientes, muito simples mesmo. E, gente, essa decoração aqui é muito fofinha. Eu vou ensinar o passo a passo pra vocês aí. Façam pra vender, que eu tenho certeza que vocês vão lucrar bastante. Não fique com o pé atrás aí de fazer esse recheio de Romeu e Julieta, porque antes de eu conhecer esse recheio, eu ficava, será que é bom? Mas, gente, é maravilhoso, não é enjoativo. Aquele gosto, né, ali do brigadeiro que vai o queijo ralado, é maravilhoso, dá aquele quebra. O queijo ralado ali na receita dá tipo um quebra, sabe? Então fica doce, não fica enjoativo, fica tipo maneirado, fica maravilhoso, gente. Só façam aí que eu tenho certeza que vai ser sucesso. Então, se você quiser aprender como que eu faço esse brigadeiro gourmet Romeu e Julieta, vem comigo. Bom, pessoal, vamos lá para nossa receita. Aqui eu coloquei a metade da nossa caixinha de leite condensado. Vou usar aqui também uma colher rasa de sopa de margarina, uma colher de sopa de creme de leite e uma colher de sopa cheia de queijo parmesão ralado. Tô usando esse daqui, pessoal. Agora a gente vai mexer aqui essa nossa misturinha até começar a soltar do fundo da panela. Pessoal, eu tô fazendo uma receita bem pequena, porque é só pra vocês, né, que eu tô gravando aqui no canal. Não é pra encomenda nenhuma aqui que eu tô fazendo. Eu tô fazendo mesmo só pra ensinar vocês. Mas se você quiser, você pode dobrar essa receita, tá bom? Pode ficar à vontade. Pode dobrar, pode colocar meia caixa inteira, uma caixa inteira de leite condensado, não é? Pode dobrar a quantidade. Uma receita inteira dessa daqui, ela com uma caixa de leite condensado, dá aproximadamente uns 20 brigadeiros. De umas 20 gramas aproximadamente. Olha, pessoal, tá começando a soltar aqui do fundo da panela. Quando chegar assim, olha, nessa textura cremosinha, a gente mexe mais um pouquinho para chegar no ponto certo, tá bom? Aí quando você vira a panela, que começar a desgrudar todo o fundo da panela, tá no ponto que a gente quer, que vai ser o ponto de enrolar. Bom, pessoal, a massa do meu brigadeiro ficou assim. Agora eu vou levar ela para esfriar, vou deixar na geladeira. Quando eu relar nela, que eu ver que ela já tá fria, a gente vai vir modelar, tá bom? A gente vai precisar enrolar essa nossa massa na goiabada e também decorar com a nossa goiabada, tá? Então é isso, pessoal. Já volto aqui pra gente enrolar os nossos docinhos. Bom, pessoal, a gente vai enrolar aqui os nossos brigadeiros gourmets, né? De Romeu e Julieta. Eu já coloquei aqui as forminhas, abri algumas. Olha a massa como que ficou super cremosa, gente. Olha que delícia essa massa, que cremosa. Não tem erro, façam aí essa massa que você vai ver que vai ser um sucesso. Aqui, pra gente enrolar, eu tenho meio pacotinho de queijo ralado, parmesão, e tenho também um coco ralado, aquele um que não é aquele em flocos, tá? É aquele um mais fininho, não é aquele de fiapos. Então você pode misturar o coco com o queijo parmesão. Eu acho que assim fica muito gostoso. E aqui eu tenho goiabada, picadinhas algumas, né? E eu fiz alguns coraçãozinhos aqui também com a goiabada, olha. Mas esse aqui é um charminho, só pra dar um resultado final. E a forminha que eu vou usar aqui vai ser a forminha número 5, tá bom? Pra brigadeiros. Vamos lá, vou pegar um pouquinho aqui da massa. Vou pegar um pouquinho da massa, vou abrir aqui na minha mão. Você pode untar sua mão com margarina, se você quiser. Vou colocar aqui um pedacinho da nossa goiabada. Agora a gente vai enrolar. Vamos enrolar agora, olha, vou fazer a bolinha e vamos jogar aqui no queijo ralado com coco. Vamos pegar aqui o nosso brigadeiro e vamos colocar aqui na forminha. E assim a gente vai fazer com todos. Vou pegar um pouco da massa, bolear e vou abrir. Vou colocar aqui um pedacinho da goiabada. Vou fechar. Vou fazer uma bolinha. Bem redondinha, para ficar bem bonitinho o resultado final. Jogo aqui no meu queijo ralado com o meu coco. E coloco na minha forminha. Se for para você vender, é legal você pesar, tá bom? Aqui eu não tô pesando, então umas vai sair mais grandinha, outras vai sair mais pequenininha. Mas faça do tamanho que você quiser aí. Os
nossos brigadeiros, Romeu e Julieta. Então, olha que delícia, que cara linda que eles ficaram. Faça aí pras vendas, tá bom? De hoje em dia, tá vendo? Muita gente vende por R$ 2 cada brigadeiro no tamanho de 25 gramas aproximadamente. Então, façam aí, tá? E vendam aí, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso essa maravilha desse brigadeiro. É um brigadeiro muito saboroso, muito gostoso. E muito fácil de fazer também, né? Olha, eu usei muito poucos ingredientes pra essa receitinha, como vocês viram aí. E já me rendeu 7 brigadeiros médios. Então façam aí, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Pessoal, olha a cremosidade desse brigadeiro. Que delícia. Uma delícia, né? Então, façam aí. Se você fizer, me marca lá no Instagram. Que eu vou amar ver sua receitinha. Quem sabe sua receitinha não pode aparecer aqui no canal. Então, olha a cremosidade desse brigadeiro. Que delícia, que maravilha. Então, essa foi a receitinha de hoje. Brigadeiro gourmet, Romeu e Julieta. Música.